Bem, galera, estamos de volta e nesse bloco aqui estamos com o nosso amigo Pé de Chumbo, está indo lá pro IFL lá nos Estados Unidos e ele mais uma vez aqui com a gente do programa Estilo Radical, mostrando um pouquinho do seu trabalho, né? E, infelizmente nós não temos a luta para poder mostrar para vocês, mas aqui no fundo está passando algumas lutas feitas por ele. Mas é muito prazer a gente te receber mais uma vez aí no programa Estilo Radical e queremos saber aí dessa tua luta lá no IFL, lá na, nos Estados Unidos, agora em Miami, né? Então, Raz, estou viajando para Miami agora na segunda-feira, né? E para fazer a final agora, já vou lutar a final. É uma luta dura, com um cara bastante experiente, né? E nossa equipe foi para a final junto com essa equipe dele. Então dá para perceber que é a dureza que vem de lá, né? Mas é a dureza também que vai desse lado aqui também, né? Treinei bastante, estou bem treinado. E se Deus quiser, né, vamos trazer mais uma vitória aí pra nossa cidade. Agora a gente quer saber como que fica no IFL, como que é a regra do IFL, né? Você perdeu, você ganhou duas, você ganhou na verdade três, não foi isso? E perdeu uma? Isso, mas o que que acontece? Eu perdi, mas o meu time ganhou, né? Então o que que acontece? A gente não ficou fora, entendeu? A gente, pô, continua na competição, né? E a gente conseguiu se classificar para a final e agora a gente vai lutar essa final aí, né? Então essa minha derrota não influenciou assim em muitas coisas para a equipe, né? Só para mim. Agora, como é que fica aí o Ryan Gracie aí, que tá também treinando, né? Que te dá todo o suporte necessário para você fazer as lutas, né? Você chega nos Estados Unidos e ele te abre as portas lá e te trata bem. Como é que é essa convivência com os lutadores lá? Então, esse é o Renzo, né? Que é o irmão do Raya, né? Ele me dá maior força lá, né? Agora a gente tá indo pra Miami, ele já chegou em Miami já fez a cama lá, já tem a academia lá pra gente treinar, tudo direitinho, né? Então a gente já vai chegar, vai treinar 3 dias antes, né, da luta, que eu vou chegar pra treinar, ele dá uma força legal, ele levanta a nossa moral lá, autoestima, ele é um cara assim, sensacional. Agora, você saindo daqui de Teresópolis, muita gente te dá apoio, Pé, porque você vê, você nota que muita gente acaba indo para fora, se fazendo um nome lá fora. Aqui o pessoal valoriza esse teu trabalho? Ah, isso aqui em Teresópolis é o seguinte, eu tô com alguns patrocinadores aqui de Teresópolis mesmo, né? Que estão reconhecendo o meu trabalho, né, e estão me dando uma força legal, né? Aí como o pessoal lá da Red Hot, né, da Bebidas com Marinha, que é o Fred, né, que tá me dando uma força legal, né? Tem o pessoal aqui da Casa do Açaí também, né, que eu faço a minha alimentação, né, com a nutricionista, e tem muitas coisas que eu preciso que tem na Casa do Açaí ali. Eu faço alimentação com eles ali, eles, pô, me dão uma força legal. O Tico no Clube Comari, né, que me dá uma moral assim sensacional também, né, que eu faço minhas preparações físicas lá também, malho, faço lance todo. Então tem algumas pessoas de Teresópolis que me dão uma força legal. Agora, saindo daqui e agora despontando para o mundo, né? O IFL é muito fechado, né? Praticamente você não consegue as lutas, como a gente estava conversando ali. A gente até pediu para o Pé de Chumbo tentar trazer as lutas aí para a gente colocar no nosso arquivo, para poder mostrar um pouquinho para vocês do trabalho dele, que ele vem fazendo. Agora, a gente quer saber até que quando que fica a final desse IFL. Então, Raiz, o lance das fitas é o seguinte, eles fazem um trabalho, né, dessa competição, agora é a final que eu vou lutar, né? Então eles não divulgam, não soltam assim direto, né, as fitas assim, entendeu? Pro pessoal, assim, no caso, pros lutadores, pra vender. Tem muita gente que pega as fitas pra vender, essa coisa toda, né? Então, o que acontece? Eles vão esperar acabar a competição toda e vão entregar uma fita pra gente com todas as nossas lutas, entendeu? Agora, para você que vai para os Estados Unidos sempre, né? Como que fica para você se comunicar lá e como que você faz? Você só se comunica com o Renzo, né? E com a rapaziada toda, porque tem pessoas também que são de outros países, né? Tem bastante gente, né, de vários países, Rússia, Japão, né, esse lance todo, mas a minha convivência é mais com brasileiro e americano lá, e eu não falo assim o inglês fluente, né, mas arranho, entendo mais, né, do que falo, né, dá pra entender legal, e eu consigo ir pros Estados Unidos assim, sozinho, e voltar sozinho numa boa.
Isso aí é legal, porque o Pé de Chumbo vem trabalhando isso há muito tempo e hoje, como ele falou, já consegue sair e entrar dos Estados Unidos sozinho, sem depender de ninguém, sem estar com alguém lá, com suporte. Mas eu acho que isso é muito importante para vocês aí que estão assistindo a gente, reconhecerem o trabalho desses teresopolitanos que saem daqui. E não é só uma vida fácil, né? O lutador tem uma vida muito difícil. Você vê que é o caso do nosso amigo Rodrigo Chimbica, que largou tudo aí, está agora só com luta também. Você, que largou todo o teu trabalho, toda a tua vida para se dedicar a esse trabalho que é de lutar, né? É difícil, né, Raiz? A gente larga tudo e mete a cara, vai lutar, entendeu? E não quer saber, né? Tipo assim, pô, o esporte é tudo, né? Então eu comecei assim no jiu-jitsu, né? Comecei treinando jiu-jitsu, lutando competições de jiu-jitsu, rodando o Brasil todo aí. Muitas vezes saía de madrugada, assim, com dinheiro só da passagem pra pagar a competição, ia pra São Paulo, Paraná, esses lugares todos aí, dormia dentro de academia de amigos. Entendeu? Eu já passei bastante dificuldades assim, né? Às vezes as pessoas, né? Foi até bom você comentar que me encontra na rua assim, me vê com meu carro, com a minha motinha ali. Os caras, porra, vou lutar também, é moleza, pá. Mas aí ninguém sabe o que eu passei lá atrás, né? Eu já passei bastante perrengue, como eu já falei, já cheguei nos Estados Unidos sozinho, com $20 no bolso e me perdi nos Estados Unidos. Mas graças a Deus eu consegui me safar legal, fui pra competição, consegui ganhar a competição e voltei numa boa. Graças a Deus deu tudo certo, né? Eu acho que isso aí foi Deus mesmo que me ajudou e eu consegui fazer as coisas certas, deu tudo certinho, né? Então, eu já passei bastante perrengue, né, nesse lance aí. Então, as pessoas, né, como eu mesmo acabei de falar, vê aí, me vê com o meu carrinho aí, vê com a minha motinha, aí acha que, porra, é moleza, o cara tá ganhando maior dinheiro, mas não é assim não, gente. Eu passo maior perrengue também, já passei maior perrengue. Pô, treinamento também, o nosso treinamento é muito duro, é muito difícil. Eu acordo 7 horas da manhã pra treinar, vou dormir 11h30, meia-noite, entendeu? 6, 8 horas de treino todos os dias, entendeu? Inclusive agora, essa semana eu tava treinando, tô com o olho até meio fechado, que treinando vale tudo lá, tomei um nocaute, machuquei o olho tá meio fechado, tô enxergando um pouco desse lado aqui. Então a gente passa bastante dificuldade, bastante, né, pressão assim em cima, entendeu? Não é moleza não, gente, não acha que é moleza, porque não é moleza. Agora você, com teus amigos você não mudou nada, você continua sempre a pessoa simples que você sempre foi. Isso aí é legal da gente ver, a gente nota aí que você realmente com teus amigos, quem conhece Pé de Chumbo sabe o que eu tô falando, ele não mudou em nada o comportamento dele, mas hoje você lá nos Estados Unidos, você é um ídolo reconhecido, né? Sou bastante reconhecido, né? Aqui em Teresópolis, aqui no Brasil, bastante gente me conhece, né? Já sabe que eu sou a mesma coisa com todo mundo, como eu sempre fui, né? Mas nos Estados Unidos, eu chego nos Estados Unidos, o pessoal sabe que a gente tá no hotel, já fica aquela galera toda na porta do hotel esperando a gente sair pra luta ou pra fazer alguma coisa pro treino, pra tirar foto com a galera, com a gente, entendeu? Pedir um autógrafo, dar um, entendeu? Tá junto com a gente ali, é um carinho assim, fora do normal. Os americanos, tipo assim, me pegam no colo lá, vamos dizer assim, entendeu? Eles têm um carinho assim muito grande por mim, eu já tenho meus fãs lá nos Estados Unidos, entendeu? Quando eu entro no ringue pra lutar, parece que eu tô em Teresópolis. Entendeu? O pessoal começa a gritar, vibrar e o ginásio mexe, entendeu? Isso aí, pra mim, é muito bom, que eu já tô acostumado com essa energia aqui do pessoal de Teresópolis quando eu subo no ringue. Então lá o pessoal não deixa a desejar também não, consegui ganhar os americanos assim também. Como vocês assistiram numa reportagem que nós fizemos aqui no Parregadas há pouco tempo, o Pé de Chumbo vem também da capoeira, né? E além que eu gostaria que você falasse da capoeira, gostaria também que você falasse, para finalizar aí, do teu oponente, né? Do próximo oponente seu. Você que começou na capoeira, né? Então a capoeira foi o começo de tudo mesmo? Foi, Raíssa. A capoeira, né, é fundamental na minha vida, né? Porque eu comecei na capoeira. Tudo começou na capoeira, entendeu? E eu venho até hoje jogando capoeira. Nós temos um projeto, né, de capoeira, né, no CIEP do Rosário, num colégio no Alto também, de Fátima, entendeu? Com vários meninos, né, várias crianças de